Beleza, bora. Ainda tem um código de acesso quando o Groot e eu saímos de férias. Talvez você tenha digitado o código errado. Eu já cometi o mesmo erro. Com esses seus dedos... Ele não ia mexer nisso aqui? Será que o caminho é ali mesmo? Eu sei que tá devagar. Culpa o pessoal que destruiu tudo. A gente pegou um serviço com o Cygnog no manto enquanto vocês procuravam o vira-lata. Quanto menos souber, melhor. Mas que foi que foi isso? Improvável. Não estamos na Terra. Will, prestes a começar. Como sabemos se dá para impedir uma coisa poderosa assim? Ah, essa pergunta devia ser para Inceduda. Pena que ela largou a gente. Nossa. Maluca. Se isso quer dizer maluca, eu tô de acordo. Como é que chega ali? Aí eu piso aqui. O Wrangler não vai ficar esperando. Ele sabe que estamos aqui e tentará iniciar o ritual antes. Atenção aos explosivos do grandão! Eu vou gostar disso! Que isso, mano? Tá cheio de buraco aqui. Já vi monstros de ovos, mas nada tão gigantesco assim. Bate, arrebenta eles! O grandão tem mina! Melhor do que uma xícara de café? Se não fosse essa armadura chique da tropa nova, ele já era. Concordo! O soldado de armas elétricas deve perecer primeiro. Não adianta resistir! O material grandão é bem elástico. Tenta desviar, mas não pega, né? Quanto possível, afastem-se de perigos. Cuidado! O grandão termina! Essa barreira só cairá com um golpe crítico! Faz picadinho, destoura ele! Dizem que o que vale mesmo está lá em paz, com bala. É, cai não, cai não, caiu. Que isso? Que susto. Que nojo. O negócio faz os pulmões virarem uma papa. Eles chamam de pulmão cinza. Ter até um pulmão cinza nessa altura. Prontamente. Corre, Drax. Tenho fome. Não comi nada, nada. Não de sobra, porque... Eu aguento esperar. Para onde devo reposicionar? Peraí, deixa eu pegar um negócio. Facilmente. Nossa, o negócio que entrou na frente. Tem que ser pra cá, né? Eu acho tão rápido quanto for preciso. Will, você sabe que eu tava zoando, né? Não existe pulmão cinza. Ai, você caiu direitinho nessa. Pulmão cinza, essa foi boa.
Se eu ficar de baixo, eu não vou lá, cara. Ai! Uma cabeça gigante não tem pedras. Sim, já vou! Prontinho! Nem você conseguiria quebrar isso. Imaginem se isso vai parar nas mãos erradas. Parece irrelevante para a nossa tarefa. Para investigar? Não, o negócio é pra cá ou pra lá? Acho que posso ajudar você a subir. Opa, roupinha. Nossa! Aí ficou doideira, hein? Caralho, essa aqui eu gostei, velho. É a excreta de uma lesma gigante catatiana. O negócio é lá pra baixo? É lá pra baixo. É inconfundível. Nossa senhora. Lá só tem isso? Pedaços de cérebro presos nas solas das minhas mãos. E nas minhas. É igual a um chiclete derretido. Na hora, velho. Por que as entidades mais poderosas não intercedem contra a igreja? Isso daqui eu ia passar direto, hein? Eles também não vieram ajudar durante a Guerra Galáctica, mas vencemos sem eles. Meu bebê! Não, eu não tô bem. O córtex, lugar nenhum. Dinheiro sujo é a única referência que eu tenho de um lar. Tomara que tenha razão. Valeu, Quinn. O que tem dentro dessas torres e cápsulas? Zoneamento aqui, pode ser qualquer coisa. A gente não tá falando de uma. Teria como sobreviver a isso? Eu? Arena. Logo vai ter menos. Feito
faca quente. Obrigado, parceiro. Grandão, é contigo. Eu vou destruí-lo. Eu queria jogar isso tudo num buraco negro. Ah, tá aqui as porra lá. Acabei com mais um esquisito da tropa nova. Tá preocupado demais. Eu espero que a mente global tenha um seguro de vida bom. Podem continuar trazendo. Não vai sobrar ninguém. Contervor! Larga o dedo, Rocky! Vou inventar de matá-lo. Oh. Abriu o espacate. Aqui! Acho que vamos escalar esses miolos de novo. Primeiro a gente precisa chegar lá. Então, depois de pegar a Nick, nós esperamos o Warlock aparecer? Muitas pessoas. Que pragmatismo seu. Agora não é um momento apropriado para pensar em ovos, Peter Quill. Ai, velho. Oh. Quase que eu ia de novo lá pra baixo. Mais rejeitados do que. Fabuloso. Ai! Você quer fazer as honras? A consecução não pode ser impedida! Agora vai e arrasa! Que furada pra ele! Com prazer! É só me dar o alvo e eu acabo com ele! Fatia ele! Isso foi algo fácil. Últimas palavras? Bruxo, chega no campo. Que bom! Cara, nosso lado. Faz picadinho dele! Bruxo, acaba com ele! Essa brincadeira tá cara, os motivos custam muito caro. É verdade. Ele parece uma mosca. Não consigo matar. Estou tomado pela raiva. Só direciona. Sem pena. A igreja inteira tá aqui. Demorei a apertar o botão. Por que que o negócio de escapar tá aparecendo ali só? O voador fica se esquivando de mim. Segura ele, Groot. Faz tempo que não corta, já sei que vão gostar.
Agora deu pra tirar mesmo. Tá cabuloso esse aqui, hein, velho. Tô agarrado. Tá. Vixe. Parece que a gente invadiu a convenção dos oito. Ah, é, tô bem perto. Esculacha ele, Drago! Com tantos soldados, o Ranger só pode estar com portas. Tô pronta, só me dá uma abertura. O que ela disse? Estou tomado pela... Bota pra fora, Drago! Meus punhos não conseguem rachar essa carapaça metálica! É uma daquelas paradas de dois... E agora? Bruce, escolha ele! Ótimo! Mais pra conectar! Esse negócio do Rocket Raccoon é doido demais, velho. Eu já cansei dessa esponja de munição! Ai! Vem em mim! Começa a verdadeira batalha. Eu só tenho uma cara. Pronto. No que estão pensando? Tô pensando que se o Lourinho não tiver acabado com ele, eu tenho uma granada com o nome do Raker gravado. Gravar em um explosivo é imprudente. Se o Raker ainda estiver... usar a palavra com F. Não vamos perder ela de novo. Tá, porra. O que fizeram? Nick! Amarraram a garota na máquina e estão forçando a mão a colocar a energia da fé de toda a galáxia diretamente nela. A consecução começou. Temos que sair daqui. Mas como? Libertando a mão, ficam sem poder. Estou vendo quatro cabos. Vamos puxá-los. Nossa senhora, mano. Eu tô com escudo. Mostra como se faz, Bruce. O que eu faria sem você, Rock? Eu não acredito que escravizaram um corte contínuo. É minha hora de brilhar. Ah, esses esquisitões merecem. Estou pronto para... Vai lá, Groot! Ai, que buraco, velho. Prepare-se! Essa energia da fé
fodidas não sabem a hora de desistir. Nossa, que o quê? Ah, tem ali, ó. Deve ser parte do processo da construção. Mas como é que eu vou subir ali? Tô doido pra usar um monte de brinquedinhos. Olha a sua mão. Convertidos continuam convertidos. Para de falar assim, já basta o noite. Por que não deixa? Como é que chega nas paradas, velho? Eu não tô vendo ela. Faz tempo que não corto alguém. Peter Quill, permita-me atacar esse tolo! Pode ir, meu filho. Passou o trampo aí. Peter Quill, sua filha não... Opa, liberou ali. Ai, não, não, não. Só bate! Aqui! Explode! Ah não, cai não. Espera. Ah, no próximo vídeo voltamos.